amusement. Segundos para a liberação das tropas. Espera aí. Yeah.
Killing spree. Killing spree. Thank you.
pouquinho para a ilha azul. Triple kill para a ilha azul. Enfurecido. A torre da equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída.
criaturas? Foi destruído. Neutralizado. A torre da equipe azul foi destruída.
enfurecido.